O Tico mora aqui na rua. Olha o Tico, ó. Mora na rua Amós aí, ó. Ei, beleza. Puxar na enxada é pesada aí. Aí ajuda, né? Isso é bom, maquinista é isso. Aqui é a rua Amós, Ipatinga, Minas Gerais. Aí, ó. Como tá ficando aí, ó. Aí. Aí a pouco já tá o asfalto aqui já, ó. Olha aqui, ó. Baixa aí, ó. Ali é bom assim, a caça era aqui, ó. Aí embaixo aqui, ó. ordem é bater no cartão de direito. Olha aqui. Aí deixa o gostei aí, se inscreva no canal aí para mais vídeo aí, beleza? Vai continuar aí. Aqui, Ipatinga, Minas Gerais. A obra da Rua Amós.